Como eu já disse no vídeo de apresentação do canal, eu já trabalhei muito com projetos industriais e hoje eu vou dizer aqui quais são as principais diferenças entre projeto industrial e projeto residencial. Oi, tudo bem? Eu sou Karina Santana, sou arquiteta. E estou aqui hoje para a gente falar sobre a diferença entre projetos. Primeiro de tudo, você pode estar se perguntando: poxa, você disse que trabalha com projetos industriais e por que que você não mostrou aqui no canal ainda um projeto industrial? Pelo simples motivo que essa experiência que eu tenho foi trabalhando em outras empresas com projetos industriais. Então, eu não posso mostrar esses projetos como sendo meus, porque apesar de eu ter trabalhado e desenvolvido alguns até mesmo sozinha, eles não são meus, eles são de propriedade da empresa para a qual eu trabalhava. Então, o que eu tenho mostrado aqui no canal são os projetos realmente meus, desde que eu abri a minha empresa, Casa de Bem com a Terra. A primeira grande diferença é com relação aos prazos. Tudo isso que eu estou falando aqui é uma impressão minha e geral. Claro que tem suas exceções, mas de uma maneira geral, são essas as principais diferenças que eu identifico, tá? Então, com relação aos prazos, só para a gente entender um pouquinho como funciona cada projeto. Vamos lá. No projeto industrial, qual é o motivo do projeto? Ou a fábrica, a indústria está querendo fazer uma planta nova, é assim que eles chamam, fazer uma indústria nova em algum lugar diferente de onde eles já têm, ou até uma indústria nova que está surgindo, vai fazer uma planta nova, precisa de um projeto totalmente novo. Com tudo que envolve, geralmente tem um galpão para produção, área administrativa, refeitório, às vezes tem, dependendo da logística, se tem muita entrada e saída de caminhão, tem uma área só de docas, enfim, depende muito da particularidade de cada empresa. A indústria, então, vai querer fazer ou uma planta nova, ou uma reforma para adequar algum processo produtivo, ou que está ultrapassado, ou para colocar uma máquina nova, por exemplo, ou ainda fazer uma ampliação. Ela já tem aquela fábrica funcionando, mas ela já tem um terreno maior e vai ampliar mais um galpão, mais um prédio administrativo. Enfim, depende muito da necessidade. A equipe de engenharia dessa fábrica, dessa indústria, vai gastar um tempo grande elaborando um projeto, mas não é um projeto de engenharia, um projeto arquitetônico, um projeto predial. Não, eles vão fazer um plano para poder demonstrar para a diretoria, para quem aprova esses projetos, a necessidade dessa obra, quanto isso vai trazer de benefício, quanto a empresa vai ter de ganho com isso. E assim que eles conseguirem montar esse projeto todo, eles vão buscar a aprovação dessa verba. E eles vão apresentar esse projeto para a diretoria e vão atrás. Esse processo às vezes demora muito. E quando sai a aprovação dessa verba, é como se eles já separassem esse dinheiro para isso. Então, esse dinheiro é como se já tivesse sido gasto. E aí que começa a encrenca para os projetistas, porque quando eles conseguem a aprovação dessa verba, eles querem o projeto para ontem, porque eles já querem começar a obra. Então, essa é uma questão de prazo que não tem como ser diferente. Se você quer trabalhar com um projeto industrial, você vai ser pressionado com relação a prazos. Não dá para falar assim: ah, mas eu só trabalho se eu tiver 6 meses para fazer esse projeto. Então, o seu ramo não é a indústria. Então, o cliente já chega para a gente dizendo que está atrasado. Já chega pressionando e no prazo: mas quando você vai me entregar a primeira coisa? Quando você vai me entregar isso? Porque o prazo é esse e tal. Tanto que até algumas empresas recusam determinado projeto por questão do prazo mesmo. Se elas estão com outros trabalhos em andamento, não tem equipe disponível para iniciar início imediato, elas recusam o projeto porque não tem como fazer e muitas vezes tem multa contratual, então é uma coisa bem séria. Vamos voltar agora para o projeto residencial. Um cliente que procura um arquiteto para fazer um projeto de uma casa, seja ela a primeira casa ou a casa dos sonhos, ele está realizando um sonho. Então, é muito diferente, porque o cliente que está buscando a realização desse sonho, ele curte a etapa de projeto, ele quer ver várias opções, ele quer ver sugestões, ideias do arquiteto, diferentes materiais, sugestão de materiais, ele quer ver amostras, ele quer visitar lugares que têm aquele acabamento. Então, como ele curte esse processo, geralmente o projeto de uma residência ou de reforma de residência ou de uma casa do zero
pode levar mais tempo para ser feito, porque o cliente está ali, isso é parte do processo e ele está gostando de tudo aquilo. Então, vê como são coisas muito diferentes. Em um lado, na indústria, a coisa é totalmente operacional e funcional. Na residência, não, tem um lado muito mais emocional envolvido junto. Então, os prazos certamente são muito diferentes. Claro que não é regra. Tem indústria, sim, que busca a projetista, a empresa que vai fazer o projeto com bastante antecedência e dá um prazo legal para a gente fazer. É raro, mas existe. E tem também o cliente que vai fazer uma residência que precisa do projeto rapidinho, por qualquer motivo que seja. Mas, em geral, a minha visão, a diferença dos prazos é essa. O ponto número 2. Aqui eu quero mostrar a diferença na visão do custo de cada coisa. Numa residência, o cliente aceita pagar mais caro num revestimento, num acabamento, por uma questão simplesmente estética, né? Ele acha que aquilo lá vai ficar muito bonito na sala dele, no lavabo, na fachada, e ele aceita pagar, por exemplo, num revestimento 3D, um valor bem mais alto, porque aquilo vai valorizar o imóvel, ele vai ter aquela sensação de puxa vida, tá ficando muito lindo isso mesmo. A gente consegue justificar numa residência o uso de um material mais caro simplesmente pela estética. Na indústria, também se engana quem pensa que a gente só usa coisa barata na indústria, muito pelo contrário. A gente usa sim materiais caros, mas a justificativa não é estética, tá bem longe disso. A justificativa é técnica, ou pela necessidade, pela qualidade daquele material, ou pela especificidade do uso. Vou dar um exemplo. Em piso de cozinha industrial, a gente geralmente usa uma cerâmica extrudada. É uma cerâmica bem mais resistente pelo processo produtivo dela, então ela aguenta todos os produtos químicos que são utilizados na limpeza de uma cozinha. Geralmente a equipe de engenharia da indústria nunca vai questionar e falar: nossa, mas por que você está usando esse piso caro e essa cerâmica extrudada é cara? Ah, porque você está pondo esse piso super caro aqui na cozinha? Não, porque eles já sabem, porque a gente tem poucas opções numa situação tão específica como essa. E tem N outros exemplos que eu poderia dar aqui de materiais caros que a gente tem que usar pela questão técnica. É difícil, é muito difícil a gente conseguir justificar: olha, eu tô pondo esse material aqui porque vai ficar mais bonito. Geralmente não cola, tá? Então, o que eu tô colocando aqui não é questão de preço, é a justificativa que a gente usa em cada um dos casos. A da indústria tem que ser sempre técnica, qualidade e uso específico. Na residência, muitas vezes não tem uma justificativa técnica. E o terceiro ponto aqui é a questão de legislações e normas. É meio óbvio que na indústria isso seja muito mais complicado do que numa residência, mas eu acho que é importante, vale a pena falar aqui como funciona esse processo na indústria. Então, primeiro nas residências. Quando a gente vai fazer uma residência, a gente tem que ficar atento à lei do município, seja o Código de Edificações, Plano Diretor. Cada município tem a sua lei. Tem alguns municípios que não têm Código de Edificações ou Código de Obras, então a gente vai ler Plano Diretor, Lei Orgânica do município, enfim. A gente vai precisar saber que legislações esse município tem para nortear as construções. E o Código Sanitário Estadual, que dá diretrizes sobre dimensões mínimas de ambientes, pé direito mínimo, enfim. Já na indústria, a questão de normas e legislações é muito mais complexa. Quando um cliente chega para a gente falando: olha, preciso de um projeto, eu vou ampliar para colocar uma máquina assim, assim, assim e tal, vou aumentar tantos funcionários. Então, a gente precisa de um programa de necessidades bem completo, porque tudo vai influenciar a atividade, o número de funcionários, a logística ali, se a gente vai ter chegada de caminhão, saída, se vai ter muita vaga de carro, por exemplo. E aí, antes de fazer qualquer risco, qualquer desenho de projeto, a gente vai analisar as normas do bombeiro, que são as instruções técnicas. A gente tem o decreto e todas as instruções técnicas que dão parâmetros sobre muitas coisas, é bem completo. A gente vai analisar o Código Sanitário Estadual, que tem a parte geral e tem também a parte específica de cada atividade, todas as NBRs pertinentes e as normas de vigilância sanitária quando for aplicado, além da legislação do município, plano diretor, tudo isso.
Algumas empresas têm ainda a exigência de uma seguradora internacional. O que significa isso? A indústria vai construir um galpão novo e esse galpão vai ter que ser segurado pela FM Global ou outras seguradoras que existem internacionais. Essas seguradoras têm normas próprias. Elas vão dizer assim: para eu poder segurar esse seu prédio, você tem que cumprir esse requisito. Então, a gente tem que analisar também, porque às vezes essas normas são mais restritivas do que as normas brasileiras, porque eles usam parâmetros globais. Então, em alguns casos, eles pedem uma sobrecarga na cobertura maior do que a norma brasileira pede, por exemplo. Então, tudo isso a gente tem que analisar e tomar muito cuidado para não deixar passar nada, porque um detalhe às vezes faz muita diferença e pode dar um problemão no projeto. Aí, depois de analisar tudo isso, aí sim a gente começa a dar forma naquele galpão, naquele projeto, naquela ampliação, o que seja. Então, o projeto industrial é um projeto muito técnico, muito mesmo. E é por isso que a gente não encontra tantos arquitetos que se especializam nisso ou que gostem de fazer. O arquiteto é mais de criar, de querer fazer uma coisa bonita e aquela coisa toda sonhadora do arquiteto e da arquitetura. Mas eu mesma gosto desse lado muito técnico que tem, eu gosto dessa análise de normas, porque eu encaro tudo isso como desafios, grandes desafios. Então você tem alguma coisa que está te restringindo ali? Você tem que buscar várias alternativas para dar uma solução para aquilo. Então, o cliente precisa daquilo, a gente vai e busca essa solução. Então, desse jeito dá para fazer, mas fica mais caro. Desse jeito dá também e vai ficar mais barato. Então, isso é muito legal, pelo menos eu gosto muito. Mas agora no meu escritório, na minha empresa, eu tenho feito muito mais reforma comercial e residências. E o grande ganho que a indústria trouxe assim para minha cabeça de arquiteta foi essa questão de buscar custo, funcionalidade e estética, né? Então, eu tenho tido um feedback muito bacana assim dos meus clientes de dizer: "Poxa vida, você traz soluções acessíveis para gente que ficam muito boas, bonitas". Então, isso eu acho que tem sido o grande ganho da minha experiência com a indústria. Escreve nos comentários se você concorda com o que eu falei, ou mesmo se você discorda, se você já trabalhou com projetos industriais ou diferentes tipos de projetos, se você discorda de alguma coisa que eu disse. E se inscreve no canal, acompanha a gente aqui, segue no Instagram, no Facebook e te vejo no próximo vídeo. Tchau!